Hyke! Agora tá. Tá, tá. Bora mandar passar. Tá grande ou tá pequeno, velho? É dois copos, é louco. Pequeno. Tá pequeno ainda, velho. Não, pô, dois pontos aqui, velho. Tá 2-0, tá 2-0, velho. Não, velho, a pontuação tá pro azul, velho. Tá pro azul. Você não tá vendo o nome aqui, não. Tá pra ele mesmo. Tem invertido. Olha o nome dele aí. Vê se essa tela tá grande ou tá pequena. Tá grande, mano. Tá pequena agora. Tem que jogar certo. Joga certo pro canto lá. Tô grande não? Não. Tá em cima certo? Tá. Tá lá. Tá lá. Tá pro outro lado. É, vai aí. Vai aí. Vai aí. Tava meio...
Vai girando, vai girando, vai girando! Tamo na vantagem, Henrique! Tamo na vantagem, Henrique! 2 minutos e meio! 2 minutos e meio, capitão! Tem vantagem, vem pra aí. Vem, dá pra maximizar agora. Quanto vantagem? 2 pontos, não. Ficou grande? Ficou. Aí, 2 pontos. Uma vantagem. Tá com uma vantagem a mais, hein? Preparou, área A, masculino, rosto do sol.